Olá, combatentes! Sejam bem-vindos de volta ao Curiosos da Caserna. Se você é novo por aqui, sua companhia é motivo de satisfação para nós. Meu nome é Carlos Batista e eu convido você a se inscrever em nosso canal. Se você já é um de nossos inscritos, nosso muito obrigado. Olá, combatentes! Nesse episódio, nós vamos falar sobre a combinação blindado rápido 8x8 juntamente com drones, uma combinação mortífera. O Brasil está um pouco atrasado em relação às principais forças armadas do mundo quanto ao uso de drone em missões militares. Somente agora parece que nosso país acordou para a importância desse novo vetor mais conhecido como drone. Países como os Estados Unidos, Israel, Irã, Turquia estão muito avançados nessa área. A importância desses veículos não tripulados usados para fins militares ficou muito evidente recentemente no conflito envolvendo a Armênia e o Azerbaijão. Colunas inteiras de blindados armenos foram completamente destruídos pelos drones do Azerbaijão, drones estes fabricados pela Turquia. Como vocês podem ver nessas imagens que eu estou apresentando a vocês, é possível ver os drones causando grande destruição nas colunas armenas e impedindo o avanço das tropas. De maneira discreta e silenciosa, os drones observam toda a movimentação das tropas armenas. Os militares do Azerbaijão sabiam exatamente onde estava sendo feita a concentração dos veículos e as tropas armenas. No momento certo, eles atacavam. Não acredito que o uso dos blindados tenha chegado ao fim, mas com certeza, depois dessa experiência no conflito, muitas táticas envolvendo ataques com blindados serão reavaliadas. O Brasil está prestes a comprar um lote de blindado rápido 8x8, chamado caças-tanques, pelo fato de serem rápidos, ágeis e com bom desempenho e poder de fogo para atacar um MBT e sair rapidamente do raio de ação dos mesmos. Os Estados Unidos começou recentemente a combinar o uso dos blindados 8x8 de transporte de tropas juntamente com o uso dos drones. Dessa forma, é possível avaliar as proximidades e realizar os ataques com drones, conhecido como drones suicidas. Eles estão sendo usados juntamente com os veículos blindados 8x8 LAV-M, armado com a munição do tipo vagante, ou drones suicidas, como são frequentemente descritos no Brasil. Esse drone é produzido pela empresa israelense U-Vision. A aeronave foi apresentada oficialmente agora, no dia 11/10/2021, durante a conferência anual da Associação do Exército dos Estados Unidos. Nesse vídeo que estou apresentando a vocês, é possível ver a funcionalidade desses drones. Eles são lançados de uma plataforma tipo morteiro, e depois que está no ar, ele ativa o seu motor e pode navegar pilotado de forma remota de dentro do blindado LAV-M. Ele fica perambulando por uma área alvo por algum tempo, e assim que o adversário é localizado, eles se lançam ao ataque. Essa é a vantagem que os separa de mísseis mais tradicionais, pois eles conseguem operar como pequenas aeronaves de vigilância e reconhecimento antes de cumprir a sua missão. Ele se lança contra o alvo como se fosse um kamikaze. De acordo com o fabricante, o lançador tem 8 células e consegue lançar tanto mísseis do tipo HIRO 120, como solicitado pelos marinhos americanos, como o HIRO 30 e o HIRO 400EC. Enquanto o HIRO 120 em geral é utilizado contra alvos de tamanhos médios, o HIRO 30 pode ser utilizado para ataques cirúrgicos menores. Já o 400VC são utilizados para alvos fortificados de longo alcance. A capacidade inovadora desses mísseis permite escolher o sistema de lançamento mais adequado, dependendo da natureza da missão e do alvo. O HIRO 120 possui uma ogiva que pesa um pouco menos de 4,5 kg e seu alcance é de cerca de 40 km, podendo permanecer no ar por até uma hora. Já o HIRO 30, por sua vez, pesa um pouco mais de 45 kg, com a possibilidade de ficar 30 minutos no ar, enquanto que o HIRO 400 tem uma ogiva de 40,8 kg e consegue ficar 120 minutos no ar, com uma autonomia de quase 150 km. Os 3 modelos de drones suicidas pertencentes ao Exército dos Estados Unidos também vêm com sistema de televisão e câmeras de vídeo infravermelho que permite ao operador monitorar o voo. Cada vez mais, os drones serão utilizados em conflitos,
O Brasil está iniciando seu uso de maneira mais intensa nesse momento. A FAB e a Embraer assinaram um memorando de entendimento para pesquisa e desenvolvimento de um vetor desses. Não exatamente um drone suicida, estou falando de drones de uso específicos para fins militares. Eu acredito muito nesse projeto. Já temos algumas empresas que produzem drones em nosso país, outros estão em testes, alguns eu já apresentei aqui no canal, mas esse que a Embraer pode criar realmente pode ser um grande diferencial para as nossas forças, haja visto a grande capacidade de pesquisa e desenvolvimento da Embraer. Vamos torcer que o Brasil recupere logo esse atraso. Ainda dá tempo, basta querer. Muito obrigado por assistirem até aqui, até o próximo vídeo e fiquem com Deus.